Eita galera, o canal da Taboqueira aqui, ó. Fazer, como diz, rebrejo do Santa Cariri. É a água descendo hoje. Para amanhecer o dia foi 140 milímetros de chuva. E agora o tanto de água aí que já vem descendo. Ainda começou, tá começando a chegar agora a água à tarde agora. Em torno de 16 horas, né? Ou seja, 4 horas da tarde, 14 minutos, ó. Como é que tá? A galera ali. Aí, ao lado contrário aqui, a Dona Graça Bahia aqui. Ei, Dona Graça, descendo muita água. Vai descer bastante água, viu? Muita água, né? Agora tá tudo melhor. O mês de março agora melhorou, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Pelo menos acabou com a da pintura, né? Isso, é. Tava morrendo. Isso. A gente quase acabou no morro de esparro. Agora melhorou. É, Deus melhorou. abençoe do céu pra mim. A galerinha tomando banho ali, ó. Eita, cuidado pra vocês não cair, a água levar vocês aí. Cuidado pra água não levar vocês, cara. Ó, a arrumação do menino ali. Muita água descendo. Canal da Taboqueira repetindo, Drayson. Também aqui, mostrando aqui a galera da empresa aí da prefeitura, né? É, da prefeitura. É, dando aí o retoque aqui, ajeitando, né? Organizando aí, né? Fazendo Isso. o limpo, que é pra poder a água descer melhor, não é isso? Fazendo a limpeza pública para a água descer melhor. Valeu, cara. Obrigadão, bom trabalho, viu? Valeu. Parabéns. Avisando pro menino aí, porque é muito perigoso, viu? Ó, muito perigoso aí. Não fica muito na beira não, porque ó, se cair, vem cá, por favor. Pronto, avisar pra vocês aí que é muito perigoso. Não fica na beira não, viu? Se cair, morre. A água leva aí, não escapa não. Já morreu um vaqueiro aí uma vez, viu? Não é bom vocês confiar não, tá bom? É, eu não faço. Confie não, viu? Fica na beira não, viu? Vocês escorregar ali, a água leva ele, não escapa não. Nossa amiga Aparecida, né? É, Aparecida, muita chuva, né? muita chuva aqui no brejo pra nós. Ela aqui é catadora de reciclagem também, né? É, graças a Deus. Pois valeu, parabéns Muita aí. Viu? chuva Muita pra chuva, nós. graças a Deus. Um legume pra nós, pra Isso. diminuir mais as coisas aqui Valeu, no brejo pra parabéns. Eita, JR aqui, ó. JR tá vindo agora de Minas Gerais. JR, muita água aqui também, igual em Minas, né? É, tá, Já tinha visto aqui? tá bem parecido com Minas Gerais agora. Já tinha visto aqui dessa forma Não, aí? não, Nunca tinha visto, não, né? não. Presenciado. Nunca presenciei, é a primeira vez. Olhando de perto aqui o canal da Taboqueira, muita água mesmo. Isso. Muito bom. Valci também, né? Que vai pra Fortaleza, é a primeira vez. Muita água, né? Eu levo pra água. É, valeu. Primeira vez mesmo. Eu levo pra água. É. Valeu, cara. Aqui já pegando aqui a ponte, né? A ponte aqui, mais uma vez, a ponte da rua da Taboqueira, da rua Coronel Basílio. Mais uma vez, muita água descendo. Olha o quanto d'água ali. A quantidade de água é grande, viu? Aqui sentido aqui sentido ali a Avenida Sena, né? A Capilé, Pachulo, lá pro alto da Bela Vista. Sentido ao centro da cidade, a torre da Igreja Matriz, Sagrado Coração de Jesus. Pois é, galera, aqui ó. Pois é, garotinho. Sentido aqui ali a outra Manuel Leite, né? Dedé, é muita chuva, né, Dedé? Muita chuva, graças a Deus, ó. Valeu, muita cara. chuva, você amor. Valeu. Muita chuva aí. Pedir a galera aí mais uma vez, encerrando as imagens. Pedir a galera aí pra compartilhar o nosso vídeo, né? Mais uma vez, né? Tony Santos, né? Deixar seu like, se inscrever também no nosso canal Tony Santos. Obrigado, galera. Foi bacana. Muita chuva, né, galera? Vontade de manhã também eu baixei. Foi, obrigado. Isso, obrigado. Pois é, galera. Pessoal fazendo um registro aqui também. E aí, valeu. Pedir a galera mais uma vez aí pra compartilhar nosso vídeo.